Voltamos com o Ficha Técnica. Hoje a gente está recebendo aqui em nosso programa o produtor musical, curador e produtor do Espaço 373, Cepé de los Santos. Cepé, a gente falou no bloco anterior sobre a Isaek, né? Como é que era a equipe que trabalhava contigo na Isaek, né? Só tinha fera trabalhando junto. Olha, essa nossa ida, eu digo nossa ida, porque foi a minha ida com o meu sócio, já meu sócio, o Geraldo Flack, na que seria a Plug Produções, que foi uma grande produtora de comerciais e de discos. Gravamos também discos da Lúcia Helena, do Leonardo Ribeiro, tudo gravado no estúdio da Plug, né? Numa coisa audaciosa do Geraldo, eu era meio perfeccionista, não acreditava que o nosso estúdio estivesse à altura. Hoje a gente vê os caras gravando em casa, dentro do armário aí, né? Então era uma coisa completamente viável que eu não botava muita fé, porque eu vinha de outros equipamentos, de outra condição técnica, né? Nós fizemos discos belíssimos na Plug, né? A ida para a Isaek se deveu ao fato de que a gente começou a alugar o estúdio da Isaek, né? Fizemos um acordo com o Conjunto Desenvolvimento do Tijolinho, da grande Ana Mazotti, que também nos deixou, uma cantora maravilhosa. A coisa mais perto de Elis Regina que eu já vi, com personalidade, não era imitação de Elis, ela tinha talento próprio mesmo. É a Ana Mazotti, de vez em quando eu ouço no Spotify, roda a Ana Mazotti cantando, tocava piano e cantava maravilhosamente bem. Eles levavam o caminhão do Conjunto de Desenvolvimento lá para Isaek, os caras descarregavam bateria, piano Fender, teclados, eles tinham um baita equipamento, e ali a gente gravava os jingles. Chegava no dia seguinte na agência, cara, ah, eu não gostei, não sei o que, papá. Volta tudo de novo, vamos regravar. Não era como hoje, que é tudo digitalizado, com teclado. No máximo que se faz é alterar uma voz, né? E aí, daí surgiu o convite da direção do Instituto Sinodal, com intenção já de fazer uma gravadora, e nos convidou a mim e o Geraldo, comprou o nosso passe, e aí formamos uma bela equipe, realmente, né? Mas o elenco que foi muito legal, foi um registro, né, da música do Rio Grande do Sul, né, Isaek, só que se perderam todas as matrizes, eles não tiveram o cuidado que deveria. Quem guardou algumas dessas matrizes foi o Anélio, Francisco Anélio Filho. A gente fez aqui no ano passado um programa em homenagem a ele, né, inclusive tu participou. Eu ouvi. Sim, e o Anélio tem um baú do Anelli, né? Que ele tem muita coisa boa gravada, né? Mas eu acho que a matriz mesmo ele não tem. Ah, ele deve pode ter ser. Alguma coisa das algumas mixagens. Cópias. É, mixadas já, né? Porque sim. Os 16 canais eu acho que... Ah, sim. Apagaram. Pode né? ser. E é um registro maravilhoso, né? É. Incrível. Cepé, eu queria que tu contasse para nós a história dos equipamentos que chegaram para a Isaek, da Alemanha. Antes de a Isaek começar a trabalhar como gravadora, ela trabalhava fazendo os programas religiosos, e depois chegaram os equipamentos da Alemanha. Como é que foi essa história? Bom, em primeiro lugar, quando eu cheguei aqui em Porto Alegre, eu não vi a menor condição técnica de fazer alguma coisa, né, em outro lugar, até que eu conheci o estúdio da Isaek. Por que eu tinha essa referência? Porque na Isaek já tinha uma máquina Ampex de 4 canais, né? Já tinha uma máquina Ampex para mixagem, né? Coisa que nenhum outro estúdio em Porto Alegre possuía. Não, ninguém tinha. E 4 canais foi a máquina Ampex que eu gravei o disco da Elis. Fazia tudo reduzindo. O disco da Elis com orquestra de cordas regida pelo Mário Tavares, arranjo de César Mariano, tudo isso que a gente ouve até hoje, que enche os ouvidos, foi gravado em 4 canais. A gente ia reduzindo. Então, quando eu cheguei na Isaek e vi que tinha uma Ampex de 4, eu disse, bom, aqui eu sou Rainer, eu estou sabendo como é que trabalha com isso aqui, né? E aí, começamos a fazer os jingles primeiro, né? Quando o pessoal da gravadora viu que tinha condições e recebeu, foi atrás e conseguiu, eles tinham aqueles convênios com a Alemanha, sei lá que rolo era aquilo com a igreja, né?
Aí vieram as Studer de 8 canais, né? Foi a mesma upgrade que foi feito na Polygram. 4 canais Ampex, 8 canais Studer, 16 canais Studer, tá? Então aí veio uma mesa maravilhosa, uma audio design que ninguém sabia mexer direito naquilo. Era tudo no ouvidinho, né? Tudo no ouvido, né? Equalizar e tal, tarará, tudo no ouvido. Vieram microfones Sennheiser, microfones Neumann, máquinas Studer, câmeras de reverber EMT alemãs, né? Caríssimas, coisas incompráveis para qualquer mortal, né? A igreja comprou, trouxe, né? Compressores. Era uma parafernália maravilhosa que parava os melhores estúdios do país. Do mundo, né, eu diria, né? Fitas de 2 polegadas para 16 canais, né? Aí foi uma lavação, né, de tecnologia. Sobrava canal. Hoje tu grava no Pro Tools em 38, 40, 50, 80 canais, né? Naquela época era uma loucura ter essa disponibilidade toda, né? A gente gravava bateria em 4 naquela época, em 3... para ter os pratos separados, depois reduzia para 1, botava o bumbo no meio, para 2, bumbo no meio, o resto em outro canal, e aí pegava e gravava piano, baixo, batera, juntava tudo num canal, fazia um estéreo simulado, botava no meio, né, e começava a botar coisa, entrava orquestra de violinos, entrava guitarra, né? E tava tudo pronto, sobravam 2 canais, e, ou 3, e a cantora entrava e botava a voz no 4. Assim que eles gravou. Que maravilha. Vamos escutar mais um pouquinho de música, então? Vamos. Aqui na tua lista tem Te Procuro Lá. Ah, legal. Composição do Ferreira Goulart, em parceria com o Raul Evang. É, o Raul recolheu. Faixa do LP Paralelo 30. É, mas eu acho que a primeira a gravação... Ah, foi no Paralelo 30 que o Te Procuro Lá já entrou, né? É. Sim. Não. O que eu queria era do disco do Raul. Do disco dele? Se puder trocar, é. Ah, tá. Porque, sabe por quê? Porque eu comprei uma briga meio séria com os músicos aqui em Porto Alegre, porque eu comecei a frequentar as passagens de som das bandas que vinham acompanhando grandes nomes nacionais, né? Então, numa ocasião, para encurtar o assunto aqui, que o nosso tempo já está estourado, eu fui no Teatro Leopoldina, né, e conheci o Cristóvão Bastos, né, e o Raul Mascarenhas, e a banda toda que vinha acompanhando a Fafá de Belém, e perguntei se eles não tinham interesse em fazer uns arranjos para o Cristóvão, fazer uns arranjos para um disco que eu estava produzindo. Eles disseram que sim, marcamos o horário de gravação, eram 2 dias de show. Eles gravaram 2 bases, tá? Então essa gravação do disco do Raul é com músicos cariocas que vieram acompanhando a Fafá, e os músicos locais meio que se insurgiram contra mim, entendeu? Ficaram meio magoados comigo, né? Porque eu tava chamando músico de fora. Mas o resultado tá aí. Cristóvão Bastos no arranjo, Raul Mascarenhas na flauta, Bira na percussão, Rubinho de batera. É um swing bem diferenciado do que se fazia na época, né? Que a gente vinha saindo dos grandes talentos rock and roll gaúchos, né? Hoje é uma loucura, a exuberância de músicos tocando jazz nessa cidade aqui, como nunca naquela época se imaginava, né? Nova geração toda tocando jazz. Então, Eu Te Procuro Lá foi muito significativo para mim, por ter sido na fase já de Porto Alegre produzindo o disco, né? Por ter produzido realmente essa faixa, eu que chamei os músicos, eu que denominei o arranjador, e o resultado foi, a meu ver, muito bom. Vamos conferir então, Te Procuro Lá com o Raul Evanger. Eu não vou te perder, eu não vou te perder. Eu não vou te deixar, não vou te perder, eu não vou te abandonar. Pra você pra onde quiser que eu te procuro lá. Te procuro, eu te procuro, eu te procuro lá. Te procuro, eu te procuro, eu te procuro lá.
Você pode se embora pra bem longe daqui, pode ir pro Maranhão, pode ir pro Piauí, pode ir com o rumo certo ou ficar ao Deus dará. Pode parar no Peru, pode parar no Pará, pode mudar de babado, mudar de sapateado, pode ficar numa boa, pode bancar a careta, pode mudar de país, pode mudar de planeta, pode mudar de nariz, pode ir pro fundo do mar. Te procuro, eu te procuro, eu te procuro lá. Eu te procuro, eu te procuro, eu te procuro lá. Eu não vou te perder, eu não vou te perder, eu não vou te perder, eu não vou te deixar. Não vou te perder, eu não vou te abandonar. Vá você pra onde quiser que eu te procuro lá. Te procuro, eu te procuro, eu te procuro lá. Eu te procuro, eu te procuro, eu te procuro lá. Você pode se embora pra bem longe daqui, pode ir pro Maranhão, pode ir pro Piauí, pode ir com rumo certo, não ficar a Deus dará. Pode parar no Peru, pode parar no Pará, pode mudar de babado, mudar de sapateado, pode ficar numa boa, pode bancar a careta, pode mudar de país, pode mudar de planeta, pode mudar de nariz, pode ir pro fundo do mar. Que eu te procuro, eu te procuro, eu te procuro lá. Que eu te procuro, eu te procuro, eu te procuro lá. Mas eu não vou te perder, eu não vou te perder. A gente ouviu aí Te Procuro Lá, com o Raul Elvanger, parceria dele com o Ferreira Goulart. Cepé, vamos falar agora do Espaço 373, então. Agora, em março de 2023, o Espaço completou 6 anos de atividades e tu trabalha como produtor e curador do Espaço 373. Exatamente, é o que eu faço lá. Nós temos agora, para o final do ano, a gente está preparando grandes surpresinhas aí. Nós temos, assim, já agendado agora para outubro, né? Nós temos de volta o Espaço 373, foi uma oportunidade que teve o Martin Pizzarelli, que é irmão do John Pizzarelli, que é um baita músico. O tipo de música que ele faz também tem um acento americano que é meio difícil de atingir, sabe? É muito bom, flui, sabe? É um trio, como o Nat King Cole fazia, né? De trio. Então é guitarra, o Martin de baixo, já com outro pianista, o Bob Albanese, né? E o Rico Baldacci de guitarra, uma formação muito interessante. O Baldacci canta e toca guitarra, aquela formação tipo Nat King Cole, assim, sem bateria, né? Mas é muito interessante, tem aquele acento bem americano, um swing fantástico. Na sequência, vamos receber o meu querido amigo dos anos 70, no Rio de Janeiro, o Vinícius Cantuária, tá? Que é um cara que é um hitmaker. Ele fez Menina do Anel, de Luz Estrela. Ele tá se entendendo pra te procurar. Agora é só você. Tem tantas músicas de sucesso do Vinícius, tem no mínimo 5 hits, né? Gravados pelo Caetano, ele tem parcerias com Chico Buarque e tal. Na continuação, vamos receber, estamos fechando. Bom, aí vem Ney Lisboa, daí vem, estamos fechando com a Bianca Gismonti, trio. Então, as pessoas estão meio taxando o 373 como um clube de jazz, porque a arquitetura sugere isso, né? Sim. Jolos à vista, pé direito alto, parece um clube alemão ou inglês, né? E a acústica é muito boa, né? E parece mesmo um clube de jazz, mas a gente não gosta de rotular como clube de jazz, sabe? Eu venho tentando receber todos os gêneros, tá? Pô, já recebi o Luciano Leães, já recebi o Zé Flávio, quando lançou o disco dele, que é bem rock and roll, né? O Andy Boy também, que é blues, né? Blues da Casa Torta. Então a gente vem recebendo jazz, blues, rock, samba, o que for, sabe? A gente vem procurando variar bastante a programação. E até o fim do ano vamos receber também Ney Lisboa, né? Vai ser um show bem interessante, um quarteto dessa vez, né? E encerrando o ano assim com chave de ouro. Com outras grandes possibilidades de
de nomes de fora do estado também virem, sabe? Bacana, Cepé. E tu tava falando, né, da acústica do Espaço 373. Tem toda uma estrutura, né, que a casa oferece, né? Aquele prédio histórico ali na Comendador Coruja 373. Tem um belo piano, tem um palquinho bem interessante. Inclusive já tocou uma banda ali com... Sim, 16, o Lucas Brum Big Band, são 16 músicos, né? Músicos em cima do palco. O Tom Toinfoy vem fazendo temporada lá, é fantástico também, são 12, 10 músicos no palco, uhum. Tom Toinfoy. Mas ali é a junção de duas coisas, eu me permito, sabe, dizer que eu fui muito responsável pelo resultado que tem ali na casa, que eu realmente busquei isso. Quando eu entrei pela primeira vez ali, eu comentei com a minha mulher, com a Silvana, eu disse: Silvaninha, isso aqui é o seguinte, tem um pé direito alto de 6 metros, tá? Vamos botar um piso de madeira e vamos arrancar todo o reboco. Ela disse: vamos fazer isso. Ela topou, né? Aí tiramos todo o reboco, deixamos aquele tijolo maciço à vista, piso de madeira. E aí vamos para o equipamento, vamos. Começamos com uns monitores mais simples e tal, tarará. Uma mesa analógica pequenininha. Hoje a gente usa a mesa digital, que opera através de um tablet, né? Ou de um notebook, né? Uma mesa de 24 canais que tem todos os recursos que o analógico tem, né? Tem compressor, tem reverber, tem tudo, né? Temos bons microfones, temos um piano que ainda não é o que a gente quer. Vem surpresa por aí. Opa! Eu acho que em janeiro a gente vai dar uma mexidinha lá. Maravilha! Né? Sempre buscando qualidade. Né? Temos uma equipe competentíssima, um técnico pois é, de som muito bom. Eu ia te perguntar sobre a equipe, tu estava falando da Silvana. Fala um pouquinho então da equipe do bom, Espaço 373. A Silvana faz toda a parte de operacional, assim, de pessoal, administrativa, né, da casa, né? Ela cuida da divulgação, ela cuida da venda, né? Ela que bota recurso lá para dentro, ela que paga recursos lá dentro, né? Temos um excelente técnico de som, que é o Diego Gardens, que tem uma experiência de ter morado 12 anos em Geneve, né? Em seguida ele vai para lá, foi para lá agora uns 3 meses atrás, ele passou lá 2 meses na Suíça, lá em Geneve, operando PA, gravando, tocando em barzinho também, que ele é músico, né? E a parte toda operacional como bar, que lá não é, eu costumo dizer, eu fico meio ofendido quando chamo o Espaço 373 de bar, porque realmente não é um bar, gente. Nós abrimos quinta, sexta e sábado como casa de show, tá? Aí nós temos copa, temos bar, serviço de copa, serviço de bar e música ao vivo, né? A gente aluga para festas, aluga para eventos também, né? Que seria até como negócio uma coisa bem interessante, né? Menos arriscado do que trazer americano para tocar no nosso palco, entendeu? Mas a gente gosta disso, do desafio mesmo, sabe? E mais pessoas, mais nomes, grandes nomes, aguardem, virão. Cepé, vamos escutar mais uma música então. Aqui na tua lista tem o Quarteto do Rio interpretando Rio, do Roberto Menescal. Exatamente, porque o Quarteto do Rio, eu trouxe eles para cantar no Espaço 373, foi um sucesso, foram 2 noites, tivemos um convívio maravilhoso aqui em Porto Alegre, e pelo meu gosto até por conjuntos vocais, a gente ouvia, quando eu era criança, ouvia High Loss, ouvia Manhattan Transfer, jamais... recentemente, né? Grandes conjuntos vocais que sumiram, né? Hoje você pega um Jacob Cooler, por exemplo, que faz playbacks e arma os vocais dele, entendeu? Vai botando lá no Pro Tools, sei lá qual é a plataforma que ele usa, e faz vocalizações incríveis, né? Ele sozinho fazendo playback, né? Mas esse meu gosto pelo conjunto vocal me fez trazer o Quarteto do Rio para o Espaço 373, foi um troço maravilhoso, tanto pelo convívio, quanto pelo resgate que o Quarteto do Rio fez de Os Cariocas, né? Que eles só não usaram o nome Os Cariocas, porque a Lúcia Veríssimo, que é filha do Severino Filho, que era o líder do conjunto, não permitiu que eles usassem o nome, eles rebatizaram como Quarteto do Rio. Então vamos ouvir Rio com o Quarteto do Rio, Roberto Menescal. Thank you.
flores que nascem morenas em jardim de sal. Rio, serras de veludo, sorrio pro meu rio que sorri de tudo, que é dourado quase todo dia e alegre como a luz. Rio é mar, é eterno se fazer amar. O meu rio é lua, amiga branca e nua. É sol, é sal, é sul, salmão se descobrindo em canto azul. Por isso é que meu rio da mulher beleza acaba num instante com qualquer tristeza. Meu rio que não dorme porque não se cansa. Meu rio que balança. Sorrio pro meu rio que tem no seu mar, lindas flores que nascem morenas em jardins de sal. Rio, serra de veludo, sorrio pro meu rio que sorri de tudo, que adorava quase todo dia e alegre como a luz. Rio é mar, é eterno se fazer amar. O meu rio é lua, amiga branca e lua. É sol, é sal, é sul, salmão se descobrindo em canto azul. Por isso é que meu rio da mulher beleza acaba num instante com qualquer tristeza. Meu rio que não dorme porque não se cansa. Meu rio que balança. Rio, sorriu, sorriu. Rio, sorriu, sorriu. Rio, sorriu, sorriu. Rio, sorriu, sorriu. A gente ouviu aí Rio, composição do Roberto Menescal, interpretada pelo Quarteto do Rio. Cepé, nosso tempo está acabando. Eu queria te agradecer muito a tua participação aqui no Ficha Técnica. Conversamos com o produtor musical, curador do Espaço 373, um dos melhores espaços para shows de Porto Alegre, Cepé de Los Santos. Cepé, muito obrigado pela tua presença aqui hoje no nosso programa. Eu que agradeço, muito obrigado pela oportunidade. Valeu, Cepé. O Ficha Técnica volta na semana que vem, sempre com Igor Lacerda na operação do som. Um abraço e até lá. Ficha Técnica, os bastidores da nossa produção musical. Produção e apresentação, Márcio Lobato.